casa é estranha. Essa casa é estranha. Cavalinhos. Vem cá, vem. Quer comer? Vocês querem comer, né? Vem cá que eu vou pegar comida pra vocês. Vem cá que eu vou pegar comida pra vocês. Vem. Vem cá, eu sei o que você quer. Você quer, né? Tá vendo isso aqui? Alimento. Aqui, ó, peguei a comida pra eles. Vocês querem, né? Olha a tropinha de quem quer comer. Vem cá, vem. Ah, vocês estão tudo correndo pra lá, né? Ó, os bichos alvoriçados. Esses cavalos nunca ficou tão perto de mim na minha vida. Quem vai querer primeiro? Só peguei um pouquinho de comida pra eles, rapaziada, porque... Meu Deus, filho, você vai derrubar. Ah, não vai dar pra dar. Como que dá? Ah, vou colocar aqui. Toma. Aí, aí, agora vocês vão pra lá e eu vou pra cá. Peguei só um pouquinho, mano, que eu nem sei qual é, se é o horário deles comer. Eu jogo aqui. Eu acho que eu tenho que pegar mais. Não sei se é o horário deles comer, mas tô dando. Acho que vou ter que pegar mais. Galera, a Sky, ela tá só com as pontinhas da pata dentro da água. Só pra poder refrescar. Você acha que cachorro não é esperto, mano? Olha isso, ela tá só com... Tá gostoso aí, Skyzinha? Ela tá só com as pontinhas pra poder refrescar. Ô, coisa gostosa. Isso aí, minha linda. Assim, ó, do nada tem um drone... Pra lá, ó. De nada. Ó. Tchau. Entendeu alguma coisa? Entendi, foi nada. Só tô vendo que o Renan tá meio louco hoje. Entendi, foi nada. Drone, que é o seguinte. Se ele sentir ameaçado, ele começa... Ah, tô mexendo! Ele começa a bater o batimento. Bate aí, Renan, ó. Mano. Ele ia seguir a luz também. Olha isso. Olha os batimentos cardíacos do bichinho. Opa, viveu. Parou, agora ele tá vivo. Caraca, mano, que bagulho louco, mano. Mano, isso aqui é muito estranho, porque parece que você tá falando comigo. E ó, galera, olha aí, aqui dentro, ó, ó, aqui dentro, deixa eu colocar assim. Aqui dentro tem uma imagem que não dá pra mostrar com a lente, assim, tenta chegar bem perto, não. Não vai, mano, fica pretinho, tem que colocar o olho. Mas, mano, aqui tem a imagem... Com o celular, daí dá. Aqui tem uma imagem nervosa desse dronezinho minúsculo aqui, galera. Que nervoso. E ó, hoje eu consegui concluir 2 litros de água certinho, galera. Eu sei que tem que ser mais, só que, de verdade, num fim de semana eu não tomava um copo de água. Então, tipo, hoje eu tomei 2 litros, que essa garrafinha dá... Quantas garrafinhas dessa aqui é? Eu tomei 4 garrafinhas dessa aqui. Mano, sou vitorioso, beba água. Em busca do bode maluco. Cadê o bode maluco? Cadê? Pega o bode. Ó, o bode. Pega o bode. Eu vou te pegar o bode. Bah, galera, olha isso. O bode ficou com a marmita no pé, ó. Calma que eu vou tirar do seu, tonto. Calma, bode. Calma. Calma que você acaba a marmita no pé. Deixa eu arrancar a marmita. Vem cá, bode. O bode tá com a marmita no pé, galera.